Hoje eu tô aqui pra fazer pra vocês o meu novo brinquedo de feirão. Vamos começar. Por que você ganhou esse brinquedo, Cecília? Conta pras crianças. Porque eu falei de Bubu. Porque a Cecília largou o Bubu, não foi? Não, você sentido não. É, aí merecia, né? Ixi. Hoje você tá no seu quarto de brinquedo com as suas cachorrinhas, né? A Belinha e a Laika. Não, vai. Chama a Belinha aí. Elia, abre pra mim, papai. Deixa eu tentar. Gente, a minha mãe abriu porque é muito difícil. Papai. Porque Que tem um durex Vai precisar do papai, da mamãe. Isso. Vamos abrir. E como que é o nome dele, filho? Como você deu o nome dele, filho? José. Cecília já tá pedindo esse José há um tempinho. Nossa, o que que vem aí com o José? Mostra pra gente. esse negócio de fazer... Não deixa não. A Bela quer ver o brinquedo. E tem Tem motorzinho que a gente vai colocar a pilha pra funcionar. Aí vem escova de dente. Vai mostrando aí. escova de dente, tem esse negócio. Tem Ajuda a esse montar, negócio- papai. Tem esse negócio de... A minha pé Os cachorros estão Isso é pra pegar o doidos, dente, a cárie, filha. né? é a carne. Na hora de que tiver um sujinho no A dente. Cecília vai ser a dentista do José. Ó, uma escova. Ó, escova de dente faz uma pasta de dente. É, porque tem escondido. Aperta aí e faz uma pasta, né? Olha aqui, é a boca do José. Boca de Josézinho. O José vai ficar com Aqui, ó. os dentes maravilhosos. Aí põe língua vermelha. Aqui, tá esquecendo. Fala oi pro José, filha. Oi, José. Aqui. Ah, o E vem com esse José. negócio. Ah, isso daí é pra ver os dentes, é espelhinho, que aí olha o dente lá dentro da boca, assim, ó. Aí. Não, ele abre a boca assim. Sai esses dedos finos. Isso. Tá com o cário não, o cário tem que ser azul. Ele tá sem dente nenhum, né, filho? Eu tô sem dente Ó, nenhum. aqui, gente. Tem um negócio Ah, pra fazer os dente. dentes. Pra fazer os dentes. Ó, a Bela tá pegando a pilha aqui, gente. Ajuda aqui. Vamos pegar a pilha. Vamos começar a brincar, gente? Deixa eu montar. Cadê o motorzinho? Deixa o pai pôr a pilha. Os cachorros estão todos felizes com o brinquedo novo. Querem ir aí. E a pilha precisa de ferramenta. O papai já vai arrumar ali em volta. Você tá no seu quarto de brinquedo hoje, né, Cecília? A gente tem que fazer um vídeo pra mostrar seu quarto de brinquedo outro dia, não é mesmo? O que você acha? Ai, tira minha pilha. Não, isso não é pilha, não. Isso é massinha, doido. Massinha é só aonde? A mesa. Na mesa. Só que hoje eu vou brincar no chão. Não sei disso não, hein? Dá tchau pro pessoal. Tchau, tchau. Fala do canal. O canal tá o Lelê. Você adora o canal da Lelê, né? Mas é pra curtir o seu canal, não é isso? É. E tchau, tchau. Se não tem inscrito no canal, vem aqui assistir meu vídeo. Aqui, a Bela já pegou uma massinha.